Tudo bom, pessoal? Vídeo no final do dia, não gosto de gravar vídeo no final do dia porque eu já tô cansado, mas esse vídeo eu quis gravar pra vocês porque eu tava lendo agora. Eu sempre pego a parte da manhã, eu leio duas ou três reportagens que eu gosto de algumas mídias que eu acho que são interessantes, que são realistas. E no final do dia, quando eu tô terminando o meu expediente, eu sempre leio também algumas outras notícias que são do meu interesse. E às vezes eu vou escutando algumas entrevistas no carro quando eu tô voltando pra minha casa. Mas vamos lá, eu vou falar sobre essa aqui embaixo pra vocês porque isso me remeteu a um outro assunto que eu vinha adiando para gravar um vídeo para falar com vocês sobre esse assunto, que realmente já tá aqui, mas eu resolvi falar. Vamos lá. Primeiro vocês vão ver esse link que eu vou deixar aqui embaixo, é uma reportagem do jornal O Globo, onde ele fala que foi preso uma quadrilha de brasileiros que cobravam 122 mil reais para conseguir documentos falsificados de cidadania portuguesa, ou seja, falsificavam documentos para conseguir a aplicação de cidadania portuguesa. Obviamente que essa quadrilha, quando foi presa, vão achar todas as demais pessoas que conseguiram os seus passaportes, os seus documentos, os seus vistos, e obviamente essas pessoas vão responder por dois crimes, né? Dois crimes em dois países diferentes, inclusive com o agravante de serem crimes internacionais. Então, quer dizer, a situação toda acaba levando num grande problema, que é um problema que eu já venho falando há bastante tempo atrás, que é uma coisa que vem ficando aqui, assim, em mim, e que eu vou tocar num assunto aqui que talvez as pessoas não gostem, mas, lamento muito, eu vou falar isso aqui com vocês. E eu tenho visto acontecer muitos, mas muitos casos desses ligados a EB2 e EB3. Pessoas oferecendo vagas de trabalho. Vou falar para vocês o que eu acho dessa questão. Não quero entrar em detalhes, não quero tocar em nome de empresas, porque eu todos os dias vem alguém falando: olha, mas essa empresa aqui me ofereceu, me cobrou tanto aqui. Eu vou falar para vocês o que eu acho disso daí. Quando você faz um processo de um EB2 ou um EB3, por exemplo, se vocês forem olhar, entrem lá nos procedimentos, entrem na internet, vão olhar como funciona o processamento ali. Quando você pega essa autorização para fazer as publicações, você tem que fazer uma publicação daquela vaga. Aí você tem que dispor esta vaga para as pessoas, você tem que colocar esta vaga pública para demonstrar que você, dentro dos Estados Unidos, não encontrou funcionários específicos para fazer aquela determinada vaga. Geralmente, vocês vão receber, vão ver que as empresas recebem 5, 6, 10, às vezes 50 currículos, dependendo da vaga e dependendo do tipo de valor que vocês colocarem ali como um minimum wage, vai, o prevailing wage, vamos chamar dessa forma assim. Quando essas pessoas recebem esses currículos, elas têm sim o direito de escolher o currículo que ela quer, aquele que ela gostou mais. A empresa tem o direito de escolher o currículo que ela mais gostou. Mas, quando você tem um esquema de vender, e eu vou falar esquema no pior sentido possível, quando você tem um esquema onde você paga para uma pessoa que já tem alguém dentro da empresa, que já está ali mancomunado com ele, onde ele vai escolher o currículo específico, ou seja, todos os outros fizeram papel de otário quando eles mandaram o currículo ali para aquela empresa. Aí ele vai pegar e falar assim: olha, não gostei de nenhum desses outros 10, 20, 15 currículos que estão aqui em cima da minha mesa, eu quero trazer o José da Silva que está lá no Brasil, ou que está aqui nos Estados Unidos com um visto qualquer, esperando para essa vaga, e ele foi a pessoa que eu mais gostei para colocar aqui. Pode passar um? Pode passar dois? Pode passar 10? Pode. Mas na hora que uma pessoa cair atrelada a esse esquema de venda de lugares, porque isso é uma venda de lugar, né? Isso é fraude, porque você não participou de um processo seletivo, não existiu um processo seletivo. Existiu a venda daquele ponto. A venda daquela vaga. Existem pessoas dentro dos Estados Unidos que talvez quisessem trabalhar naquilo ali, mas a empresa, alguém, o responsável pela seleção da empresa, macomunado com o responsável pela venda da vaga, que são esses comerciantes que colocam vaga, eles são comerciantes, eles estão vendendo vagas, né? E eles, macomunados, eles fazem isso, que na minha concepção é uma fraude junto ao sistema para conseguir fazer aprovação de vistos EB3 para essas pessoas. Muita gente me pergunta o que eu acho disso, muita gente me questiona o que eu acho disso. Eu tô deixando a reportagem aqui embaixo para vocês verem como, quando um cai, eles puxam a linha e vai vir todo mundo. Todas essas pessoas envolvidas com aquela empresa, todas essas pessoas envolvidas com esse esquema de fraude, todas essas pessoas envolvidas com esse esquema de documentos falsos, todas essas pessoas envolvidas com essa história de: olha, eu vou arrumar uma vaga para você, mas você vai ficar aqui. Todas essas pessoas acabam envolvidas. Inclusive, aqueles que já pegaram documentos. Porque na hora que você pega, seja imigração dos Estados Unidos, eu não tô falando especificamente dos Estados Unidos, tô falando de Portugal, dessa matéria que eu acabei de ver aqui com você, mas todas as pessoas envolvidas ali, todas elas envolvidas, elas acabam sendo partes de um único processo. Elas todas vão responder pelo crime,
todas elas vão responder pelo benefício que elas tiveram, todas elas vão responder dentro de um mesmo processo pela fraude que foi concedida. E aquele benefício que foi dado a elas, seja o passaporte português, seja o visto português, seja o visto americano, seja o green card, tudo aquilo cai por terra abaixo. Essa pessoa perde esse benefício e ainda responde um processo seríssimo por crime internacional. Então eu tenho falado isso várias vezes, eu vim evitando tocar nesse assunto desse vídeo, porque ultimamente eu recebi 14 e-mails de pessoas me oferecendo para trabalhar em parceria para vender esse tipo de vaga. Eu nem respondo esses e-mails. Se você está assistindo esse vídeo e você me fez uma proposta, não faça mais, porque eu não faço esse tipo de coisa. Não ofereço trabalho para ninguém, não trabalho em parceria com nenhum broker, não conheço nenhuma empresa que está oferecendo trabalho, não tenho interesse de conhecer nenhuma empresa que ofereça trabalho, não faço oferta de trabalho para absolutamente ninguém. A nossa parte é montagem processual, seja no Brasil, seja nos Estados Unidos através da Cris, seja em qualquer lugar onde nós tenhamos qualquer tipo de habilitação para poder protocolar, Brasil, Portugal, Estados Unidos, não importa, nós não trabalhamos em nenhum desses lugares com qualquer tipo de parceria nesse sentido, não nos interessa, porque nós enxergamos que isso nada mais é do que uma fraude. É um casamento vendido de uma vaga numa seleção que nunca vai acontecer. Então, pensem nisso antes de vocês entrarem nesse tipo de situação. Pensem se é esse tipo de risco que vocês querem ter. Pensem se é esse dinheiro que eventualmente vocês querem gastar para ter algo que lá na frente pode cair por água abaixo, mesmo depois de concedido o benefício, tá bom? Grande abraço, fiquem com Deus, obrigado, bom final de semana para vocês.